E aí galera, tudo bem? Aqui é a Juliana, menina Roto. Vim dar um recadinho pra vocês, dizer que eu estou de volta e dessa vez eu vim pra ficar. Me siga no meu novo canal, é esse aqui, Menina Roto Oficial. E em breve estarei postando mais vídeos novos. Se vocês quiserem dar uma sugestão, deixa aqui embaixo nos comentários pra mim. E agora vai um rosto especial pra todos vocês por eu ter ficado tanto tempo fora. Um beijão pra todos. E aí galera, tudo bem? Dei uma espiadinha no que eu aprontei hoje à tarde. Vamos lá. Pode ir? Como é que é pra falar? Deixa o pau aqui, imagina. Olha! Oi, amigo. A Nina. Oi. A Nina. A Nina. E aí galera, tudo bem? Ó, viu? Eu não sei o que eu falo. E não se esqueça de se inscrever no meu novo canal, que é esse aqui, Menina Roto Oficial. E também me siga no meu novo Instagram, Menina Roto Oficial também. Vai estar aqui embaixo na descrição. Um grande beijo pra todos e uma rota, é claro. Beijão. Ai, coisa mal. Quero mandar um beijo pro Daniela. Adriano, quero mandar um recado pro Daniel. Oi, Pedrinha. Ô, mãe! Na hora que ia dar um baita, a mãe... Minha Salvatore, Larissa, um beijo. Deu uma arranhada no disco ali. Deu, Lessie! Sai daqui! Ô, mãe, vai ficar as crianças respirando no vídeo aí. Um beijo pro Carlos Saduro e pro pessoal de Patinga, pro Ivan, Igor, Leonardo, Para, Lessie! Flávio e Daniel, de Cuiabá. Ô, Lessie, vai pra lá, Lessie! Que coisa! Bicho chato! Feliz carnaval pra todos. Cala a boca. Deu, Dayana? Deu? Se for dirigir, não beba. Não. Se for dirigir, não beba. Como é que é?
Toma isso aí, cara. Cara. Mas eu vou tão bom hoje. Eu vou tão bom. Um beijo para Bruna Castro, Camila Castro, Marcelo, Diogo Ribeiro, Nazaré Goulart Monteiro, Sabrina Ferrari, Ana de Sabi, Pedro Sá, uma vez para Portugal, Deu? Isabel Pereira, João Gabriel, Murilo Gomes. Quero também mandar um abraço pro pessoal todo do Chile, para o Patrício e para o filho dele. Oi, Rock. E aí, galerinha, tudo bem? Hoje eu vim ensinar umas técnicas para vocês. Como não fazer nada. Aprenderam? Não? Então tá bom. Queria pedir pra vocês uma ajuda. Que vocês me dêem novos desafios. Também não precise sair de casa e nem que tenha que se mexer, porque eu sou preguiçosa. Agora eu vou falar o nome de umas pessoas, falar arrotando. E aqui tá o nome de umas 200 delas. Primeiramente, eu quero mandar um abraço pro meu amigão Arnold Schwarzenegger. Um beijo para Rafael Augusto Ortega. Eu tenho a impressão que eu já falei isso. E aí, jovens, hoje eu vim trazer uma nova matéria pra vocês. Português. Tô brincando. Falando sério agora.
é sobre essa polêmica toda que está rolando pelo Brasil. Pelo Brasil não, pelo mundo inteiro. Acredito que todos vocês já estão sabendo da carne do papelão. E também garanto que já comeram um pedaço dessa carne. Inclusive, já está preparado o meu churrasquinho para o final de semana. Não, pessoal, agora falando sério. Tudo isso que está acontecendo, porque se não estivesse acontecendo, não estaria acontecendo. Logo mais estarei falando de novos assuntos, que está tudo por dentro do Brasil. Se vocês quiserem estar sabendo de tudo, se inscreva no meu canal. O meio do bar.